Etevaldo, que cara é essa? É que eu estou apaixonado. Bem, se todo mundo que fica apaixonado fica assim, eu não quero me apaixonar nunca. Ai, não. É super legal. Só que eu fico nervoso. Eu não sei o que dizer. Eu não sei o que fazer com as mãos. Eu não sei como pedir a Eteuvina em namoro. Eteuvina, bonito nome. E não é só o nome, não. Ela é bonita também. Oi, tudo bem? Tudo. Você vem sempre aqui? Você sabe que é a primeira vez. Puxa, você é muito bonita. Muito obrigada. A gente não se conhece ainda, mas tenho certeza que a gente pode se dar muito bem. É mesmo? Uhum. Vamos dar um passeio? Se o seu amigo Pedro for junto. Oi, tudo bem? Tudo. Você vem sempre aqui? Como é que é? Você é muito bonita. Ah, obrigada. A gente não se conhece, mas acho que a gente pode se dar tão bem. É mesmo? Oi, porteiro! Tudo bem no castelo, porteiro? Visita! Visita? Quem é? Visita rosa, cheirosa, bica, agradável, linda, maravilhosa. E acho que o porteiro está apaixonado, hein? Porteiro, qual é a senha de hoje? A senha de hoje é dançar uma valsa romântica. Meu Deus! Mas que menina mais linda! Princesa, qual é o seu nome? Zula, e o seu? O meu é mal, com todo o prazer! Prazer é todo meu. Nina Nocas! O prazer é todo, todinho meu. Muito obrigada. De nada. Escuta, você vem sempre aqui, é? Não, é a primeira vez. Mas pra falar a verdade, eu já estou indo embora. Ah, já? Mas é muito cedo. Você por acaso... Não quer conhecer os meus encanamentos, hã? O cravo brigou com a rosa debaixo de uma sacada. O cravo ficou ferido